E a melhor forma de você se preparar é colocar conhecimento aqui dentro. Na boa, é aqui, é investindo em você. E o melhor lugar disparado para você conseguir isso é na CyberClass, que é o maior portal de marketing digital da internet. É uma plataforma de cursos voltados para você conseguir ganhar dinheiro na internet. São vários e vários cursos prontos já para você maratonar e ganhar um certificado em cada um desses cursos e turbinar teu currículo. E tudo isso por R$29 por mês. Deixei o link na descrição, né? Bora se preparar pro teu poder também ser o dinheiro, né? E aí galerinha, tudo suave na nave, meu nome é Wesley, bem-vindo ao meu canal Mangue Game. Estou ensinando aqui mais uma gameplay de Call of Duty Mobile. Vou jogar aqui uma partida de ultra cadência, mas antes de começar, se você não for inscrito no canal, já se inscreve e dá aquela voadora com tudo no peito do like. Então vamos lá, sim! Bora! Vidinha aqui tá muito parada! Minha mão tá coçando pra dar uns bufés! Eu já tô doido pra uma briga de foice! Toma cachaça! O pipoco do tiro! Pipoca do tiro! Pipoca do tiro! Pipoca do tiro! Pipoca do tiro! O pipoco do tiro! Morri! Pipoca do tiro! Pipoca do tiro! Pipoca do tiro! Cachaça. O pipoco do tiro. O pipoco do tiro. O pipoco do tiro. O pipoco do tiro. Morri. Toma cachaça!
Um pipoco no queiro! Um pipoco no queiro! Então é isso aí, galera. Se você gostou, se inscreve no canal, dá aquela rajada de bala com tudo no peito do like, compartilha esse vídeo com os amigos, deixa aquele comentário boladão. Valeu, falou-se e até a próxima.